E aí, gente, beleza? Trazendo para vocês mais um vídeo aqui para o nosso canal, tá? Bem curto hoje, é só para mostrar para vocês esse maravilhoso casal de Headhunter de albino, tá? A definição do albino aí, ela vem por causa da ausência de pigmentação, né? Pigmentação de cor, né? Não sei se vocês vão entender quando a gente falar um pouquinho de genética na parte de fenótipo. Então, nesse sentido, você tem uma ave albina. Por isso é que a gente fala sempre, é quando você vai sempre ter um albino quando ele for totalmente branco do olho vermelho, tá? Então é a regrinha aí para ser albina ter esse olho vermelho, tá? Hoje em dia a gente tem tantas mutações de olho vermelho, né, que vão se desdobrando aí com os cruzamentos que o pessoal faz, mas o albino, para você definir ele, é bem simples, né? Branco do olho vermelho, tá? Então, era mais para mostrar para vocês esse casal aqui. Eu fiz até outro vídeo no outro momento deles, né? A gente tava em postura e tudo, mas aqueles ovos lá não deu certo, tá? Eles chegando no dia de nascer aí não conseguiu quebrar os ovos. A gente mudou um pouquinho a alimentação. Agora estamos trabalhando aí um novo modelo de alimentação para eles, com base em ração extrusada, daquela Super Premium, e algumas outras coisinhas aí, tipo folhagem. A gente está investindo bastante na alimentação in natura também, tá? Então, a expectativa é boa. Vamos ver se vai dar certo dessa vez. Então, era só a dica rápida do dia aí, galera, para vocês conseguirem configurar aí um albino ou não no seu plantel. De repente, você não tem headhunter de albino, mas você vai ter um periquito australiano albino, uma calopsita. Então, falou de albino, tem que ter o olho vermelho, beleza? Então é bem básico isso aí, mas tem muita gente que ainda me procura, tá bom? Um forte abraço do amigo de vocês aqui, dá aquele like, dá aquela força, fortalece o canal aí e tamo junto, tá? Sempre que vocês precisarem, pode deixar nos comentários aqui que eu respondo todo mundo, tá bom? Sem exceção. Tamo junto.